Val, pelo amor, para de ser chata. Você não falou que essa mulher não anda, não fala, não escuta, não nada, tipo, veja, tal? Se você sair, ela não vai nem saber, relaxa. Vamos logo, para de ser chata. Cala a boca, coitada. Dona Selma não dá trabalho nenhum, a família toda abandonou. Fala a verdade, nem sei quem que me manda dinheiro aqui, viu? Tem uma câmera aqui, então com certeza alguém tá olhando. Se eu sair mais cedo, vão saber. Não acredito nisso.